nós chegamos no último EP do Guerra, e pra esse episódio eu tenho uma estratégia pra fazer. Bom, eu iria ter que organizar alguns Byakugans de Otsutsuki pra farmar maçã dourada. Maçã do cap, no caso. Caraca, já tô com... Mano, já tô com 20 cap. Perfeito! Após fazer isso, agora eu tenho uma outra coisinha que eu posso fazer. O meu objetivo é simples. Pegar meus recursos que estão na Shulker, utilizá-los e ir PVP. Porque o tempo que eu tinha, eu já gastei fazendo esse negócio aí do Byakugan do Otsutsuki pra conseguir farmar maçã dourada. Maçã encantada, né? Maçã do cap, que é a melhor que tem. Então agora... partimos ao PVP. Cara, creio eu que eu não vou ter problemas pra fazer esses recursos, porque, mano, eu estive guardando itens, tá ligado? Então, eu acho que dá pra fazer bastante Byakugan de Otsutsuki, viu? Tipo, bastante mesmo. Tá, vamos começar aqui a graça. É, pra fazer Byakugan de Otsutsuki, eu preciso do ativado e vou precisar também de chakra natural, né? Ativado, chakra natural. O ativado usa Byakugan normal e chakra natural eu tenho muito chakra natural. Bom, vamos lá, então. O ideal mesmo seria eu fazer um... eu tenho uma Shulker, né? Esse seria o ideal. O da hora mesmo seria... será que tem uma Shulker lá em cima ainda? Se tiver uma Shulker lá em cima, eu vou pegar ela agora, cara. O ideal mesmo seria eu ter uma Shulkerzinha. Com uma Shulkerzinha aqui, eu me garanto muito bem pra pegar recurso, né? Tipo, é muito mais fácil pegar recurso e guardar recurso com uma Shulkerzinha. Difícil vai ser subir ali. Tá, 7 blocos dá pra subir. Ah, mas tem. Beleza. Uma amarela, uma branca. Demorou, mano. Olha! A Kashi também mexendo em Shulker. Será que ele não deve planejar fazer a mesma coisa que eu, né, mano? A Kashi não tem o mesmo preparo do homem aqui, velho. Acho que ele não vai... pensar em fazer isso. Muitos não pensariam, talvez, por estar se preparando, fazendo modos. Então, bom, vamos continuar os trabalhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vai pegar mais ainda. Calma aí. Tá, aqui deve ter uns 8 já. Falta o que pra fazer? Deve faltar Giga Chakra, provavelmente. Nossa, tem que fazer 32. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Cara, isso aqui é coisa de maluco, velho. Isso aqui é coisa de maluco, papo reto. Isso aqui é coisa pra louco, velho. Eu me sinto um louco quando eu começo a fazer uns negócios assim, porque não sei nem explicar. É tipo um nível de maluquice que eu tô indo em crap pra farmar algo que geralmente eu não faço. Mas, cara, é vitória na certa no Guerra fazer isso aqui. Tá, eu acho que acabou os chakra natural, né? Não, não acabou não. Ativado, não. Otsutsuki, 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 Otsutsuki. Tá, uma Shulker cheia de Byakugan e Otsutsuki já. Por que eu não consigo fazer mais? Deixa eu entender aqui. Ah, faltou o espírito de Ryuga. Tá, vamos levar isso aqui. Vamos ver se consigo farmar mais algum Ryuguinha. Eu tinha visto que tinha um Ryuga bem aqui fora. É que é complicado que agora todo mundo vai estar farmando Ryuga, né? Os Ryuga que eu tinha pra farmar, eu já farmei. Vai ser meio difícil achar Ryuga agora. Eu lembro que eu tinha um Ryuga bem aqui. Eu tava andando e eu vi um Ryuga por aqui. Mas é bem difícil achar Ryuga, porque, pô, Ryuga é o mob mais importante desse mod aqui, cara. Dessa addon. Literalmente, Ryuga é o, mano, é o ápice. Ryuga é a coisa mais... é a melhor coisa que existe pra você farmar aqui, cara. Simplesmente, Ryuga é um mob que faz você ter acesso a todos os mods mais fortes da addon e faz você ter acesso a maçã do cap. Não tem como ser o... não tem como não ser o mob mais importante. Bom, vamos fazer umas trocas aqui com o que a gente tem já, porque eu vi que tem um... Tinha um Meliodas correndo por aqui. E é o Meliodas que é o trocador. É estranho até dizer isso, mas no mundo de Boruto, Meliodas é bem importante também. Oxe, amigão, dá uma parada, hein? 1, 2... Mano, vamos ver quantos cap eu vou terminar. Deixa eu mandar esses ativados pra cá, pra não me confundir. Se esse mob não fosse tão doido, velho, olha isso, mano. Qual é o problema dele? Caraca, já tô com... mano, já tô com 20 cap. Deve ter acabado as cap dele, muito provável. 26. Cara, eu vou ficar com papo de quase um pack. Eu vou ficar com meio pack de cap. É, eu vou ficar com 33 cap, se mandar real. Quase meio... eu fiz 33 Byakugan de Otsutsuki brincando, tá ligado? É porque eu não acho mais Ryuga. Se eu achasse mais Ryuga, daria pra fazer muito mais. Mas assim, eu vou mandar real. 33 caps. PVP, cara, ninguém pega. Ninguém pega mesmo. É muito difícil de pegar, viu, velho? Shibai ainda é muito difícil. A primeira coisa que eu vou fazer vai ser abrir o PVP usando cap. Tá, agora vamos lá que eu tenho que fazer a segunda coisa. Que a segunda coisa seria minha armadura, né? Olha o tanto de moto que eu tenho aqui. Eu tenho outro... mano, eu vou guardar esse aqui comigo, porque se algum momento eu conseguir, eu evoluo e faço outro Deus Otsutsuki, tá? Outra coisa bem irada que consigo fazer, se moscar. Dois Deus Otsutsuki é muito bom. Tipo, um Deus Otsutsuki pra mim usar pro início do PVP já é ótimo. Vem cá. Cara, foi nerfado muito o drop dele até com pilhagem, velho. Pra farmar DNA de Ryuga tá muito difícil. Ainda tive sorte que dropou 7, né? Eu tive uma sorte do caramba. Tá muito difícil pra farmar Ryuga. Muito, muito difícil mesmo, velho. Parece que o criador da addon deu um nerf nisso aí, porque eu acho que tava muito fácil de vir DNA. O cara falou, ah, tá muito fácil, então beleza, então vou dar uma melhorada nisso aí. Deixou ultra mega difícil. Então, pô, pra você fazer um Deus Otsutsuki, se você não farmar pelo menos, sei lá, uns 500 Ryuga, você não consegue, velho. Porque é muito Ryuga que usa. Vamos fazer agora mais um Byakuganzinho aqui. Se der pra fazer, acho que nem dá pra fazer. É Giga Chakra. Dá sim. Caraca, Ryuga é uma merda agora pra conseguir, viu, cara? Eu fiz um Byakugan de Otsutsuki. Um só. Tá, deixa eu dar uma limpada no meu inv, que agora eu vou precisar. Não vou mais utilizar esses negócios. Ah, eu deveria ter usado daqui, velho.
Eu teria feito direto 2, cara. Que pecado, mano. Tinha me esquecido dessa Shulker merda aqui, olha. Já tinha mais 4 aqui, teria feito diretamente 2. Uns 2 ou 3 até se bobear, viu? Fui muito burro agora. Não, nem que eu fui burro, né? Pô, é que eu só me esqueci mesmo, cara. Eu tinha uma Shulker muito boa, só que eu me esqueci. Bom, agora é hora de fazer as outras coisas. Pegar as massas, pegar isso aqui, pegar isso aqui. Pegar isso aqui, isso aqui, isso aqui. Nossa, quanta armadura. Nossa, mas quanta armadura, meu Deus. Quanta armadura, meu Deus do céu. Deixa eu jogar isso aqui pra cá, isso aqui pra cá, isso aqui pra lá. Mano, quanta armadura, velho. Quanta armadura eu consigo ter. Tá bom, vamos lá. Mais ainda. Quanto mais, melhor, né? Quanto mais kit full, melhor. Olha o tantinho de kit full que o homem tá tendo aqui já. Ah, dá pra fazer mais... Descer ele pra cá. Tá da hora. Pô, meu Envy tá bem bom, viu? Tá bem bom meu Envy aqui, viu? Tinha mais aqui também pra pegar, mas tá bem bom assim já meu Envy, viu? Tá bem bonzinho mesmo meu Envy, tá bem bacana pra PVP, eu acho. A armadura é mato, a espada não pode usar pra PVP, então, mano, nem tem pra que eu ficar com a espada na mão. A picareta eu vou andar, porque pode ser que eu seja atrapado por uma obsidian, algo do tipo, então eu sempre gosto de uma picareta quando eu não tenho uma Ender Pearl. E, bom, eu diria que tá aberta a temporada de caça agora. Já deve ter dado bastante tempo, eu acho que eu tô aqui a papo de uns 11, 12 minutos, já tá liberado o PVP no Guerra nesse momento. Tá, agora a questão é caçar por aí. Cara, isso aqui é bizarro. Quando eu começar o PVP, a primeira coisa que eu vou fazer vai ser comer uma, velho. Cada PVPzinho iniciado, o homem vai comer uma, sem jeito, esquece. Cada PVPzinho é uma comida, literalmente. Que aí eu fico basicamente com a mesma passiva do Deus Otsutsuki, não muda nada. É ninguém por aqui. Cara, vou dar uma olhada no Hokage pra ver se eu acho o player. Porque se assim, eu não achar ninguém, alguém vai me achar, né? É um fato. Ou eu vou... Opa! Rinos! Opa, e aí? E aí, de boa, maninho? Eu não esperava encontrar você aqui, né, mano? Tem nick, tem player, né? Fala aí. Pera aí. E aí? Dá um presente. E vai dizer que seu mundo, mano? Farmei aí. Toma aqui. Ô, ó. Louco, você pegou mané dele. Tu como, velho? Para, beleza. Obrigado pela calça. Toma aí de volta pra você uma. Obrigado, mano. É, eu ia ficar sem calça, né? Agora eu coloquei de volta. Tá, eu comi uma maçã do cap é tua, só pra trocar ideia com você. Legal. Gostei. Ligê. É, legal, mas e foi aí, mano, vamos sair na porrada. Vai ser o quê? Ah, sei lá, nós virou mó amigo, né? Mano. Fica meio complicado agora de sair na porrada com você, mas suave, a gente pode sair sem na porrada. Eita, calma aí, pô. Ô, louco, que isso. Demorou então. Então vamos. Eita, cara, não tem como, que é esse, mano? Não tenho conhecimentos. Não tenho conhecimentos. É o Deus Shibai, pai. É o Deus Otsutsuki primordial, velho. Não tem PVP com isso aqui, não, cara. Pra nós até que tem, mas não com Sukuna e Kona. Olha como engana a bobó. Engana o bobo aí, vai lá. Engana o bobo aí, vai nessa. Opa, mais um. Oh, eu tô quase lá, hein? Já pararam pra pensar nisso já? Eu tô quase lá já. Caraca, o cara meteu um combo engana bobo. Pior que eu fiquei até com dó de matar ele. Me deu uma calça de Netherito, mano. Pô, a calça de Netherito é muito boa, velho. Dá um de resistência à repulsão. É bom pra caramba. E demora mais pra quebrar. E é superior a de Dima, né? Cara, eu acho que quase eu consigo fazer outro Deus Otsutsuki, tá? Sem brincadeira. Ah, esqueça. Jogando é 4 karma. Não, pode esquecer. Eu vou abandonar essa ideia aí. Porque é 4 karma e Jogan, mano. Tipo, o Jogan é suave. O problema mesmo são os 4 karma. 4 karma do Jigen nível 1, cara. Olha isso aqui. É improvável de fazer, ó. Eu teria de ter começado a fazer antes. Eu, com o tanto de Byakugan que eu fiz, eu poderia ter feito. Só que eu preferi fazer o Byakugan e pegar a maçã do Cap, né? Porque, pô, muito mais vantagem no PvP a maçã do Cap do que 2 Deus Shibai. 2 Deus Shibai eu preciso do Chakra pra reativar um por cima do outro e tal. Então não é um bagulho que é, tipo assim, é bom usar pra PvP e é isso. Tá, vamos continuar caçando, então. Cara, eu já achei um, né? Achar o restante. Já eliminei um. Ainda falta um. Akashi, Raio e Usk. 3. Vou aproveitar e reativar meu Deus Shibai. Eu não tô com problema mesmo de comer cap. Olha só, mano. Logo agora que eu parei de fazer crafting, sério? Pô, mano, eu sou muito zicado, cara. Aí começou a chuva. Eu não sei porquê, mas eu sinto que eu vou achar o Usk agora. Começou a chuva, ele vai estar rodopiando. É só olhar pro céu. Ó, esquerda. Tá pra cá. 4 Ryoga. Esquerda de novo, tá pra cá. Mano, tá bem perto. Tá usando os raios do tridente. Tá na direita. Tá por aqui. Esquerda. É, o raio caiu na esquerda mesmo. Poxa, ainda tá na minha base? Direita. Mano, outro Ryoga. Mas tá no Hokage? Porque eu tenho certeza que eu vi o... Que eu vi raio, mano. Da onde tem raio, tem o Usk. Achei. Ali, ó, falei? Olha isso. Mano, eu quero muito esse tridente. Meu Deus, eu quero muito esse tridente. Pelo amor de Deus, velho. Se eu conseguir matar esse cara, velho, eu quero muito esse tridente. Cara, eu queria poder usar 100% da minha speed nesse jogo, mas se eu usar ela, vocês sentam, pô. Vocês vão ter um problema de lag muito grande, mas eu precisava usar ela pra caçar o Usk. Olha isso aqui. Ele tá de Deus o Otsutsuki. Tá. Nossa, é só ele falhar uma. Ai, falhou! É só ele falhar uma! Ah! Me dá! Mano, eu quero muito isso, velho.
Caraca, eu quero muito isso. Meu Deus, eu quero muito isso, velho. Caraca, que bagulho roubado pra PVP, mano. Tá, ele saiu da zona, né? Então posso reativar, supostamente. Caraca, que bagulho roubado, tá ali. Que bagulho roubado pra PVP, mano. Eu quero muito isso, velho. Caraca, quebra armadura rápido. Mano, isso é muito roubado pra PVP, velho. Ele desce, quebra armadura e volta, mano. Isso é muito roubado e pra caçar é perfeito. Ele correu pra cá. Caraca, eu quero muito isso pra PVP. Eu nunca usei isso pra PVP na minha vida. Porque eu não sabia que tinha um bagulho tão bom assim pra PVP, mano. Eu quero muito essa porcaria pra PVP, cara. Isso é insano pra PVP. Ah, ele voou pra algum lugar aqui. Agora a questão é onde. O ideal seria eu tomar uns tapas dele, fingir que eu tô morrendo, correr, que ele vai vir atrás de mim. Nessa que ele vier atrás de mim, eu como a capa e, tipo, finjo que eu tô morrendo. Eu tenho que me arriscar a mandar real, né? Pra pegar esse negocinho dele. Cara, olha o tanto de Hyuga que eu tô achando agora. Tá me dando raiva de achar Hyuga. Então, eu teria de me arriscar. Eu tô pensando em algum tipo de estratégia que eu posso fazer pra atrair ele, velho. Porque eu teria de me arriscar muito. Ele não vai descer e ficar PVP comigo direto. Ele vai ficar fazendo essa gracinha de vir dar um tap e corre. Vir dar um tap e corre. Mas não vai adiantar nada. É igual quando os caras usavam Elytra contra mim, morria do mesmo jeito. Vai morrer igual, tá ligado? Não vai mudar em nada. Literalmente em nada. Vai morrer igual, porque meu modo é muito mais absurdo. Eu tenho 32 caps ainda no Invi. Eu tô muito bem preparado, velho. Sem contar o tantão de armadura que eu tenho. O que é aquilo ali em cima? Ah, é um Creeper. Cara, é sério, tem um Creeper ali em cima. Tá, ele tá nessa reta de novo. Cara, ele tá em algum lugar por aqui. Agora a questão é. Não, isso é raio normal. Ah, não dá pra saber quando é raio dele e quando é raio normal, né, velho? Que tá saindo muito raio também no mapa. Pode ser que o dele seja pra trás, pode ser que o dele seja em qualquer lugar. E eu não consigo ver ele, porque ele tá voando. Eu vou continuar caçando. O que me resta agora é caçar, é continuar procurando, tá ligado? Não tenho a menor noção de onde ele foi parar, velho. É uma locomoção muito boa essa, mano. É surreal de bom. Hokage. Cara, tá ali. Tá pulando ali, mano, da real. Ah, difícil subir lá, mano. O complicado é que eu vou subir e ele vai fazer... É, ele vai ficar voando de um lado... Eita, pô! É, ele vai ficar voando de um lado pro outro. Tá, vamos lá ativar speed aqui mesmo, dane-se. Se lagar, foi mal. Ah, velho, tá de sacanagem, mano. Odeio o runner, mano. Caraca, que bagulho irritante, velho. Nossa, odeio o runner, mano. Ele vai ficar correndo de mim, sério, o tempo todo, em cima do Hokage, mano. Cara, que bagulho chato. O complicado é que a locomoção dele é muito melhor que a minha. Então, tipo, pô, eu vou subir no Hokage, ele já não vai mais estar aqui. É de se esperar. Beleza. Vamos olhar aqui pra cima, ver se acha algum lugar. Tem que ficar prestando muita atenção pra ver se eu acho ele. Nossa senhora, dá pra ver só os pulinhos do Usk. Se eu pegar essa merda, eu fico muito roubado, cara. Muito, muito roubado. Ele saiu daqui e foi pra lá. Eu tenho que esperar ele descer pra me atacar, isso que eu tenho que fazer. Ele foi lá pro topo do Hokage. Lá no topo do Hokage parece ter alguma construçãozinha feita, mano. Olha lá, tá ali. Cadê? Tem que ficar olhando pra merda do céu. E aí, mano, cansou de voar? Cansei, mano. Cansei, mano. Tava fazendo meus preparativos. É, percebi, pô. Tava piriquiteando o mapa inteiro. Eu vi você voando de um lado pro outro. Mano, observando, né? Entendi, da hora. Bom... Mas tem rato aqui, pelo jeito. Era a única águia no céu. É... Você era um leopardo, né? Eu tava caçando, né? Eu tava tentando. Eu quero muito esse tridente seu, você não tem noção, velho. Ele é divertido, mano. Mano, o meu olho, literalmente, no Guerra só tá em você, mano. Eu vi você indo pra tudo que é canto do mapa. Eu vi você indo pra baixo, pra cima, pra qualquer lugar, velho. Até a hora que você cansasse e viesse PVP comigo, essa merda que você tá segurando quebrasse. E ela não quebra, tá? Não quebra? Não, enquanto chovando não quebra. Pô, legal, mano. Da hora. A Elytra quebra. A Elytra quebra. Ah, perfeito. Quebra. Perfeito. Uma hora ou outra você ia parar de voar, então. Então, perfeito, então. Uma hora ou outra isso aqui, a gente ia ter essa batalha, né? Nossa, mas cheio... Nossa, cara, isso é imoral pra locomoção, velho. Olha isso, mano. Eu não tô nem de Elytra agora, tá? Essa eu tô usando ele, que eu tô meio de mal hit seu. Mano, mas eu ele... Que dói. É, mas ele é desleal pra locomoção, cara. Ele é muito desleal pra locomoção. Como que pode um modo ser tão desleal pra locomoção igual esse, mano? Não sei porquê, mas tô sentindo cheiro de trap nisso. Eu vou ativar um deus do Tsutsuki e vou deixar o Shibai de canto, velho. Porque se for trap, eu consigo sobreviver. Não nasci ontem, né, mano? Eu me confundi, eu acho. Você tá tentando me levar pra algum lugar, né? Eu tô, quem sabe. É bem notável mesmo que você tá tentando me levar pra algum lugar, cara. Eu não nasci ontem, não, mano. Eu percebi isso quando você começou a correr em uma direção. A primeira coisa que eu percebi foi essa. Não, aí tu foi burro. Aí tu foi burro. Não, aí tu foi muito burro. Aí tu foi muito burro. Nossa, aí tu foi muito burro, aí tu foi muito burro, aí tu foi muito burro. Eu bati o braço. Eu vou trocar. Aí tu foi muito burro. Mano, eu já tava com outro modo, literalmente, só pra... Esperando que ia ser alguma coisa do tipo que você ia me levar, mano. Eu sabia que era alguma coisa do tipo. Eu não vou cair, né, Husky? Agora eu sou idiota. Você acha mesmo? Você achou mesmo? Não, para. Você achou mesmo? Não, que eu ia cair, velho. Óbvio que eu ia te acompanhar, mano. Você não vai conseguir me derrubar nessa trap, não, mano. Leva a mão, não, meu mano. Eu consigo. Não consegue, né? Como é que eu consigo? Não dá, né, velho? Muito difícil conseguir me derrubar agora numa trap, agora que eu já vi ela. Eu já sei que ela existe. Eu já sei que a trap existe, né? Ah, lotado de bloco aí é complicado mesmo. Ai, não. Você tá com pouca life já? Opa, que era uma base. Ah, real, você tá com pouca life já, mano. Não. Ó, eu vou te dar uma dica, eu tenho mais 29 caps. Então. Aqui não chove. Ah! Aqui tu não pode usar o tridente, só pode usar na chuva. Da hora, essa eu não sabia. Nossa! Caraca, essa não tinha menor... Nossa, ele tava cheio de armadura de ferro, cara, que lixo.
É, bem que... É, tava difícil achar diamante. Tava difícil não, né? Eu fui o primeiro a pegar. Dois deuses do Tutsuki. Cara, eu imaginei que era uma trap que ele ia querer me enfiar, mano. Tava muito na cara. Tipo, o Husky não sabe disfarçar, mano. Ele não sabe disfarçar nem um pouco. Nossa, eu peguei isso aqui. Nossa, eu tava muito ansioso pra ter isso, velho. Mas tava muito na cara que ele queria me enfiar numa trap. Muito, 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 muito. Tipo, muito, muito na caruda mesmo. Era esse tridente? Ou será que tem... Ah, tem um outro aqui no chão. Rebentação e para-raios. Deve ser esse de rebentação. Rebentação é, é o negócio dele, deixa eu ver. Nossa, tava muito na cara que ele queria me enfiar numa trap. Que da hora! Caraca, agora eu posso ver o que tem ali em cima. Caraca, isso é muito broken pra PVP, velho. Eu tô mudando de cat? Não, não tô mudando. Ha, cara, usar isso aqui com o Elytra é a locomoção perfeita, mas eu nem vou usar, não precisa. Olha, caraca, isso aqui é muito bom pra locomoção. Tá, agora eu quero ver o que tem aqui em cima, porque eu vi que aqui em cima tinha alguma coisa, tá? Alguma merdinha tinha aqui, alguém tava tentando fazer alguma moda. É o Akashi que tá ali? É o Akashi que tá ali. O Akashi tá ali em cima, tá? Deixa eu reativar meu modo. E aí, amigão? E aí, então, era, então ali era você? Era, mano. Nossa, que merda é essa isso aqui? Caraca, vocês estão cheios das trap idiota, né? Tentando... Mano, vocês acham que eu comecei a jogar ontem, velho? Vai saber. Tipo, né? Cheio de coisa imbecil pra tentar... Isso aqui era tipo um bagulho pra eu passar, bater e... E, me estar... e ficar preso ali? Era pra... Ah! Você ia passar por ali e amortecer a queda dele. Quando fosse você, você ia bater com tudo na parede. Ah, entendi. Vocês acham que eu sou cego? Eu ia literalmente no meio do bagulho e ia cair. É que o Husky ia te atrair até aí, mano. É, se eu tivesse uma Elytra pra voar, então, eu te... provavelmente, eu talvez o plano de vocês teria dado um pouquinho certo, viu, mano? Mas desse jeitinho aí, ó, Deus te bai, gostei. É, mas... É, eu amigão. Você tryhard nesse modo. Você tryhardou, né? Entendi. Vamos ver então se você tryhardou no PVP. Nossa, você sério? Você vai se afundar aqui mesmo, sério? Não, eu me afundo aqui no abismo. Demorou, então. Então aqui você vai ser combado até sua morte, amigão. Calma aí. Pronto. Tinha só que fazer um negócio aqui, tá? Comer cap. Não, também. Mas era outra coisa. Era ferrar um pouco você assim. Entendeu? Era dar uma ferradinha em você, amigão. O negócio é correr agora, falei a caixa. Nossa. O negócio era correr, né? Mano, esses caras... Mano, não é possível. Será que eles pensam que eu sou idiota? Ou será que eles pensam que eu tô ficando velho, eu tô ficando burro, mano? Só pode, porque, mano, o cara pra fazer uma trap de para-mosca pra mim, pensando que eu vou cair, pô, ele tá brincando muito com minha cara, né, velho? Não, tá trolando muito com minha cara, mano. Isso aqui é muito troll, velho. Tipo assim, num universo onde eu fosse um pouquinho mais bobo, eu cairia. Só que eu teria de me fazer muito. Sem brincadeira, eu teria de me fazer muito pra cair num bagulho desse. Eu teria de me fazer muito, muito, muito. Eu teria de me... Tipo assim, eu teria de cair porque eu quero ver como é que funciona. Porque, mano, nenhum ser vivo cai naquilo dali, velho. Tá, beleza, já derrotei dois dos três que faltava. Mas, nossa, isso aqui é muito maravilhoso. Qualquer... Eu tinha total controle do PVP, mano. Poxa, outra ali? Eu tinha total controle do PVP. Eles estavam tudo junto. É, eles estavam tudo junto. Cara, eu tinha total controle do PVP que eu poderia entrar e sair quando eu quisesse. Só por conta disso aqui. Agora eu tenho dois Deushibai e eu posso mandar um por cima do outro ainda só de sacanagem. Só de sacanagem eu vou... Mano, só de sacanagem agora eu vou meter um Deushibai um por cima do outro, mano. Porque o Akashi é ruimzinho no PVP. Então, tipo, foi suave de matar. Agora, quem tá aqui eu acho que é o Raio. O Raio é um pouquinho melhor. Mas só que Deushibai. Eu tenho dois Deushibai, mano. Era o Raio que tava aqui mesmo. Será? Locomoção do pai agora, né? Acho que não era ele não, hein? Era ele? Não era ele, só que foi igual... Passou e correu igual um vulto. Todos eles tinham Elytra, menos eu, cara. Como que pode Elytra ter dropado tão fácil pra todo mundo, menos eu? Eu sempre tive de coitado. Todo mundo de Elytra e uns encantamentos bizarros nos tridentes e tudo. E eu de coitado, mano. Achei. Agora já era. Agora já era muito. Ah, não é possível que seja outra trap. Não, aqui ele só vai cair mesmo. Aqui ele só vai tombar. Nossa, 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 nossa. É raio, tá reequipando. Tá, ele vai... Ah, é os 30 Sukuna Hikona. Ele vai ter Sukuna Hikona até cansar agora. Eu tenho que matar rápido. Eu tenho que matar rápido, tipo, o tempo... Eu tenho que matar pra ele ficar sem chakra. Ó, Deus do Tutsuki tá sem chakra agora. Só que eu acho que ele não sabe que eu tenho outro Shibai no Envy, né? Muito provável que ele não saiba. Cap. Tô com a minha, vou comer mais uma. Demorou. Tô bem de armadura. Cara, esse PVP no pulo ele é bom porque dá crítico, mas é muito chato. Bem. Já era, quebrou. Agora eu não posso parar, não. Tem que aproveitar que quebrou. Agora eu não posso parar nem ferrando, agora tem que combar. Nossa! Ai, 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 mano. Não dá, velho. Eu sei quando os caras tá morrendo, parece, mano. Começou a dar uma corridinha. Mano, olha isso. Cara, eu quero muito saber como. Tá ligado?
Eu só quero saber como, mano. O meu sonho é saber como. Tipo, o complicado é que tem que ter muito chakra pra poder utilizar várias vezes. A estratégia é boa, é. Porém, você reativar um modo, por exemplo, ó. Você reativar um Sukuna Hikona, gasta bastante chakra. Então ele tem que ativar o Sukuna Hikona, ficar chifitando enquanto pula, que é algo que ele não fez, pra voltar o chakra e ele ativar outro Sukuna Hikona. Que é o que eu tava fazendo, né? Eu fui de Shibai. Só que eu fui de Shibai com 1.100 chakra. Caraca, mas isso aqui é surreal, mano. Mano, eu vou contar quantos. Vou tacar até as armaduras fora. Eu quero saber quantos, velho. Eu só quero saber quantos. É surreal isso aqui, mano. Eu quero muito saber quantos. Eu só quero saber quantos, mano. Não, isso aqui é surreal. É muito surreal. Isso aqui é muito surreal. Esses caras sabiam de alguma coisa que eu não sabia. Não existe um mundo onde o cara consiga craftar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 Sukuna Hikona. Não existe esse mundo. Esse mundo tá impossível, tá ligado? Esse mundo não existe, mano. Alguma coisa ele sabia e esse merda levou... Olha, ó... Oh, tá de sacanagem. Ah, não, não era nada demais. Eu falava, mano, tá de sacanagem que era outra trap. Várias trap pra tentar matar um deus Shibai. Até entendo, né? Mas isso aqui é surreal. Cara, o Raio de fato sabia alguma coisa que eu não sabia. Que aparentemente não é só eu que não sabia, não. Muita gente não sabia, velho. Eita, oxi, qual foi a dos Kiki? Qual foi a sua, meu amigo? Eu tentei. Entendi. Vem cá, você tava time com raio praticamente, não era? Eu não. Não? Você sabe, mano? Ninguém, não, agora que, tipo assim, já acabou a guerra, eu já ganhei, tá ligado? Eu consegui. Você sabe de onde saiu o Sukuna Hikona? Opa! Eu acho que você sabe. Você sabe de onde saiu? Mano, de acordo com o raio, né? Ele tá dizendo ele que eu... Nossa, você fala pra dentro, eu não consigo nem te escutar. Apanhou tanto que ficou sem voz? Eu resolvi, tá. Resolvi. Não, então calma. Não, não. Não, não. Agora a gente nunca vai saber, Uski.